Olá, meus amigos. Roberto Lira, Notícia TV, no YouTube, TikTok, Facebook, em parceria com Sobral Online, o Portal da Zona Norte, Ipo Post, TV Biro e Antônio Paiva de Santa Quitéria. Final de tarde, pôr do sol, direto do Açude Araras, nesta quarta-feira, 29 de maio de 2024. Sangria do Açude Araras continua belíssima, apesar de estar cada vez menor. O vídeo completo você assiste em nosso canal, Roberto Lira Notícia TV, no YouTube. Mas a gente vai circulando aqui, mostrando para vocês mais ângulos, mais detalhes desta sangria maravilhosa que começou no dia 9 de abril deste ano de 2024. Hoje, dia 29 de maio. Então está já completando 50 dias que o gigante Açude Araras transborda. E a gente vai tentando aqui descer para trazer novos ângulos. Olha só, gente, consegui descer dali de cima. E aqui a gente vai mostrando para vocês bem de pertinho, olha só. Bem de pertinho a sangria do Açude Araras. 50 dias que transborda o quarto maior açude do estado do Ceará, aqui na cidade de Varjota, interior norte do estado do Ceará. Roberto Lira Notícia TV no YouTube, TikTok e Facebook. Vou mostrando para vocês mais detalhes. Caminha para o final da sangria, mas continua bonita, hein, pessoal? Olha só que imagem maravilhosa. Curta, comente, compartilhe. Siga a gente, Roberto Lira Notícia TV. No YouTube, TikTok e Facebook. Olha só o peixe subindo. Olha só, deu pra ver ali, ó. Olha ali. Meus amigos, nós temos o apoio cultural. Ótica Veneza, com exame de vista gratuito às quintas à tarde ou sextas pela manhã. WhatsApp 99780-0661. Em Varjota, temos também a falar para vocês: restaurante e pousada Santana Grio, o melhor self-service para o almoço e o jantar. WhatsApp 99710-7104. Online Telecom, se você não tem internet em sua casa ou em seu trabalho, ou a sua internet não está legal, você entra em contato com a Online através do telefone gratuito e o WhatsApp 0800-088-1111. Online Telecom, o mundo a um clique de distância. Lojas Hiper, Eletro e Lá, em Varjota, Guaraciaba e Croatá. Ao mobiliar sua casa, conte com a gente. Marcelo Viagens, viagem automóvel de passeio confortável para qualquer cidade do Ceará ou do Nordeste com ele. O WhatsApp do Marcelo é o 999-3564-14.
Tirando a nossa reportagem, nosso WhatsApp é o 993799537, prefixo 88. Roberto Lira, Notícia TV, no YouTube, TikTok e Facebook. Com imagens do Arthur de Araras, o quarto maior do estado do Ceará, aqui na cidade de Varjota, interior norte do estado do Ceará. Sangria do Arthur de Araras.